As instalações elétricas de uma casa precisam de um cuidado especial. Pequenos descuidos ou a falta de manutenção podem causar acidentes. Sobre o assunto, conversamos com o gerente da Copel em Rolândia. Ele traz orientações. Bom, primeiro a gente deve saber o que é um curto-circuito. Então, um curto-circuito é quando dois fios energizados, desencapados, se encostam, causa o curto. É uma corrente tão violenta, fora de controle, que isso aí pode causar até incêndio, tá? Outra coisa, o que é o choque elétrico? Choque elétrico é a passagem da corrente elétrica pelo corpo da pessoa, o animal, né? Que o nosso corpo é uma boa condutora de energia. E isso aí pode causar ferimentos, até uma morte, nesse caso, tá? E nas instalações, o que a gente tem que tomar o maior cuidado sempre? Primeiro, nunca manusear equipamentos, fios assim, quando estiver molhado ou com o pé descalço em tempo molhado, tá? Outra coisa, quando você for fazer alguma manutenção na sua instalação, na sua casa, no seu comércio, sua atividade assim, sempre desligar chave geral para isolar toda a residência, o comércio lá, deixar todo energizado para você poder manusear isso aí. Tá? Então, esse aí é o ponto fundamental. Desliga, faz o trabalho que precisa ser feito. Quando você se deparar na sua casa lá com algum fio descascado, alguma coisa assim, você passar fita isolante. Ou aqueles pontos de emenda que por alguma razão foi feita a emenda dos fios. Primeiro aquela emenda tem que ser uma emenda bem forte e isolar com a fita isolante. Essa fita isolante, passado um, dois, três, quatro anos, ela pode se soltar, se ressecar. Então aí que entra a manutenção que deve ser feita dentro das instalações. Dá uma verificada se tem algum ponto que está mal conectado, mal amarrado, sem isolação. Esses cuidados a gente precisa ter. Sempre reforçando aquelas orientações, né? Quando você for mexer no chuveiro, na chavinha liga e desliga lá, sempre deixar a torneira desligada primeiro, tá? No chuveiro também, quando você sentir algum pequeno choque ou algum cheiro de queimado, tudo isso é indício que está tendo algum problema. Então, mais que rapidamente, fazer essa verificação, né? Questão de construções próximo à rede, até antena de televisão, que muitas vezes a pessoa entrou na casa e quer pôr uma antena de televisão, evitar colocar próximo à rede. Porque num vento ou num manuseio da pessoa com aquela antena, ela é alta, ela pode tombar, cair na rede e vir esse choque aí pela pessoa, né? E causar algum dano. Possível, a pessoa deve procurar um técnico especializado nessa área, né? Se a pessoa for leiga no assunto, tiver alguma dificuldade, a gente recomenda procurar um profissional. Ele vai fazer um trabalho de melhor qualidade, se você for leigo no assunto, né? Com mais segurança. E a gente recomenda, se a pessoa tem o conhecimento, tudo bem, desliga a chavinha geral e pode fazer o serviço que está querendo com toda a segurança. Fávero trouxe recomendações para dias chuvosos. Segundo ele, o correto é retirar os aparelhos da tomada. Deve-se, nem todos fazem isso, eu particularmente também às vezes esqueço de fazer isso. Mas é correto, porque você pode de repente ter um curto ou até um raio que cai em sua residência ou próxima à residência, e por essa vindo pela instalação elétrica internas da casa, pode danificar o equipamento. Se atirou a tomada, já está isolado, pelo menos aquele equipamento não vai ter dano nenhum.